Final de temporada regular. Acabou a temporada regular e agora nós vamos para os duelos do play-in no leste e no oeste. E nesse vídeo eu vou fazer uma rápida análise do duelo da conferência leste do play-in e também te explicar como funciona o play-in, né? Porque tem muita gente perdida. Se liga só. O play-in é basicamente um duelo entre o sétimo e o oitavo colocado e o nono e o décimo, né? São quatro times, então, disputando duas vagas para os playoffs da NBA. Então, quem vencer entre o sétimo e o oitavo passa direto para os playoffs. Então, quem perder nesse duelo entre o sétimo e o oitavo ainda enfrenta o vencedor entre o nono e o décimo. E aí, então, quem vencer esse último duelo passa com a oitava vaga da conferência. Você deve estar vendo aí uma arte que não deve estar sendo difícil de entender, correto? Então, vamos analisar quem é que vai jogar esse play-in na Conferência Leste. O Philadelphia 76ers terminou na sétima colocação da Conferência Leste e vai enfrentar o Miami Heat, que terminou em oitavo. Então, como o Philadelphia terminou na frente, tem um mando de quadra e esse duelo, valendo a sétima vaga da Conferência Leste, vai acontecer na Filadélfia. Os dois times jogaram, então, quatro jogos na temporada regular. Os dois times sofreram com muitas lesões. O Joel Embiid jogou somente um jogo desses quatro e fez 29 pontos. O Jimmy Butler também jogou somente um jogo e acabou com 20 pontos. Então, é muito difícil a gente fazer uma projeção desse duelo contando com esses quatro jogos da temporada regular. Mas se tem alguém que jogou muito bem esse duelo e jogou os quatro jogos, foi Tyrese Maxey. O moleque tá jogando demais na temporada, teve 25 pontos de média e teve 27 pontos de média somente contra o Miami Heat na temporada regular. Mas como eu falei, é muito difícil a gente projetar esse jogo contando com esses duelos da Conferência Leste na temporada regular, porque os times jogaram bem diferente os quatro jogos, né? Se a gente fosse levar em consideração as vitórias fora de casa, cada time venceu pelo menos um jogo fora de casa. Então é um duelo muito parelho. Foram duas vitórias para cada lado na temporada regular. Do lado do Miami Heat, tem Eric Spoelstra, cara, que é um treinador pra lá de nerd e ele sabe jogar o play-in, né? Na última temporada, o Miami Heat também jogou o play-in, também entrou pelo final ali da Conferência Leste e conseguiu chegar até a final da NBA. Então, se tem um time cascudo que sabe jogar o play-in e aguenta a porrada pra chegar bem longe na NBA, é o Miami Heat. E no lado do Miami Heat, tem alguns jogadores que estão voltando, que vai com certeza reforçar o time, né, cara? Bam Adebayo jogou todos os quatro jogos no duelo da temporada regular e teve média de double-double com 13 rebotes. Mas além dele, tem Tyler Hero voltando, né? Ame ou odeie Tyler Hero, e o torcedor do Miami Heat sabe que precisa dele para ir mais longe nos playoffs. Tem também Terry Rozier. Terry Rozier na mão de Eric Spoelstra pode ir muito bem nos playoffs também. Em resumo, o time do Miami Heat é muito difícil da gente fazer uma análise, porque é um time de temporada regular e é outro time nos playoffs. A gente viu o que aconteceu na última temporada quando eles eliminaram o Boston Celtics e chegaram na final contra o Denver Nuggets. Então, Jimmy Butler sabe e gosta de jogar esses jogos de eliminação, então é muito difícil a gente pegar os números para analisar. Basta a gente sentir como o Miami vai durante jogos de eliminação. E do lado do Philadelphia 76ers, é um time também extremamente cascudo, mas passa muito, óbvio, pela saúde de Joel Embiid. Vai jogar o nosso negro Joel Embiid? Será que ele vai conseguir jogar muito bem, sem restrição de minutos, sem dores principalmente? Joel Embiid que ficou muito tempo fora da temporada regular, ele estava lutando pelo prêmio de MVP, perdeu muitos jogos e acabou não lutando pela premiação no final. Mas voltou bem, conseguiu assegurar ali a melhor vaga do play-in, basicamente assim, que tem um mando de quadra para chegar nos playoffs, e é óbvio que o time do Philadelphia precisa muito dele. E também tem a dupla com Tyrese Maxey, né, cara? Os dois estão extremamente encaixados, Tyrese Maxey tendo uma temporada pra lá de excelente, com 25 pontos de média, jogando muito bem e sabendo jogar principalmente no clutch. Mas além desses dois, tem Kelly Oubre Jr., né, o jogador aí que deve brigar até pelo prêmio de sexto homem da temporada, porque ele jogou muito bem essa temporada e também deve agitar muito esse duelo contra o Miami Heat. E o time do Philadelphia ainda adicionou Buddy Hield, ainda tem DeAndre Melton pra jogar, Cameron Payne vindo do banco, então tem Kyle Lowry, que pode ter lei do ex, que é uma lei muito importante nos esportes. Então, cara, em suma, é um duelo difícil da gente dizer quem vai vencer. É claro que o Philadelphia tem um leve favoritismo justamente por jogar em casa, por ter um MVP moral da temporada, Joel Embiid, que estava sendo um MVP unânime, Tyrese Maxey, dois jogadores acima de 25 pontos de média. Mas do outro lado, é um time cascudo, como eu já falei, é um time que sabe jogar e gosta de jogar esses momentos de eliminação. Miami Heat, que tem Terry Rozier, tem Tyler Hero, tem Bam Adebayo,
Adebayo, tem o próprio Jimmy Butler, é claro, tem o carteiro Jaimin do lado do Miami Heat, Duncan Robinson, tem também, é óbvio, Kevin Love, tem Perry Mills, tem vários jogadores aí bem experientes que são acostumados a esse nível de pressão. E no duelo entre Chicago Bulls e Atlanta Hawks, é um outro duelo do play-in da Conferência Leste, também não dá pra gente analisar a temporada regular, porque os dois times sofreram muito com lesões, né? Mas o Chicago Bulls venceu duas partidas e perdeu uma para o time do Atlanta, né? Trae Young tá de volta. Trae Young, depois de se machucar e ficou muito tempo fora desse time do Atlanta, tá de volta. DeJounte Murray fez aqueles dois jogos excelentes contra o Boston Celtics, mas ainda assim, o time do Atlanta não terminou bem a temporada regular, é bem verdade. O time do Atlanta perdeu 6 jogos seguidos, né? Então perdeu a chance aí de lutar até por umas vagas mais acima com o time do Miami Heat. Perdeu 6 jogos seguidos, mesmo com a volta do Trae Young. Mas a principal notícia, além da gente analisar aqui o elenco desse time do Atlanta e também do Chicago, é que o time do Atlanta não vai ter Jalen Johnson, né, que torceu o tornozelo jogando justamente contra o Miami Heat nas últimas rodadas da temporada, e não vai jogar esse jogo do play-in, e nem se o Atlanta vencer, não volta pro próximo jogo também do play-in. Provavelmente também deve perder a primeira rodada dos playoffs, se é claro o Atlanta chegar lá. Mas o time do Atlanta tem em seu elenco Trae Young, DeJounte Murray, Bogdanovic, né, DeAndre Hunter, são jogadores que podem ajudar esse time do Atlanta a chegar mais longe. Trae Young, a gente sabe, é um arruaceiro, né? O cabelo de boneca é sinistro. Então, se ele encaixar suas bolinhas, o time do Atlanta pode chegar um pouco mais longe. Além de Jalen Johnson estar fora, também tem Onyeka Okongwu, que não vai jogar esses duelos também do play-in. Então, são duas baixas nesse time do Atlanta pra lá de significativas. Então, basicamente, são 16, 17 pontos que o Atlanta não vai ter disponível no seu arsenal contra o time do Chicago Bulls. Que sim, o time do Chicago Bulls terminou na 9ª colocação da Conferência Leste e vai jogar em casa contra o time do Atlanta. Tem Kobe White, que, cara, que jogador tem sido Kobe White nesse final de temporada. Kobe White, que deve sim lutar pelo prêmio de jogador que mais evoluiu nessa temporada, porque ele tá jogando demais, com média excelente na temporada. Kobe White termina a temporada com 19 pontos por jogo, além de DeMar DeRozan, que terminou também com médias bem altas. Mas tem um ponto importante aqui nesse duelo contra o Chicago Bulls e Atlanta Hawks, cara, porque DeMar DeRozan jogou todos os jogos contra o time do Atlanta, teve médias de 28 pontos por jogo com 50% de field goal. Quer dizer, DeMar DeRozan gosta e sabe jogar contra o Atlanta Hawks, e isso é muito importante, principalmente se a gente pensar que vai ser um duelo em Chicago. E do outro lado, eu falei do arruaceiro Trae Young, mas nos jogos que ele jogou, que foram 2 contra o time do Chicago Bulls, ele não se saiu muito bem, né? Fez 20 pontos de média nos 2 jogos, mas com 30% de aproveitamento no arremesso, e você sabe que é um aproveitamento muito baixo para um cara que arremessa tanto quanto o Trae Young. Então isso significa que a defesa, talvez, do Chicago Bulls tem um encaixe muito bom contra o time do Atlanta Hawks, porque a gente tá falando de uma defesa que tem Alex Caruso, né? Caro Show. O Caro Show é um cara que é essencial em vários times da NBA, e vários times gostariam de contar com ele, assim como procurou ele na 3 deadline para trocar. O Chicago Bulls não quis nem ouvir as propostas. Então o time do Chicago Bulls tem DeRozan, tem Kobe White, tem Caro Show, tem Vucevic, tem o Drummond, tem o Iodosumo também, que é um cara que tá aumentando seus números e tá com muita confiança e deve ajudar o time do Chicago Bulls a jogar nesse play-in, se vencer o próximo jogo entre o perdedor de Philadelphia e Miami Heat. Tem a presença do Javonte Green, cara, um cara que apareceu nas últimas rodadas do Chicago Bulls e tá acrescentando números muito importantes na box score. E é óbvio, né, cara, eu vou citar aqui, mas vocês já sabem, o Chicago Bulls não vai ter a volta do Zach LaVine, que não vai voltar nessa temporada, então não joga play-in e também nem joga play-off se o Chicago Bulls chegar lá. Então, 2 duelos legais da Conferência Leste. O que você acha, cara? Deixa nos comentários aí, quem é que vai passar? Quem é que passa direto pros playoffs entre Philadelphia e Miami? E qual duelo vai acontecer na segunda rodada do play-in? Então, quem é que vai ser eliminado entre Chicago e Atlanta? E quem é que vai jogar no segundo round do play-in da Conferência Leste? Vale lembrar que quem passar entre Philadelphia e Miami enfrenta o time do New York Knicks. E quem passar do segundo round, então, do play-in, vai enfrentar o Boston Celtics na primeira rodada da Conferência Leste. Se você gostou desse vídeo e quer ver mais análises de NBA aqui, bem rapidinha, bem por cima, deixe nos comentários aqui também, deixe seu palpite, quem é que vence e quem é que passa para os playoffs. Eu vou ficando por aqui, não esquece de deixar o seu like e o seu comentário, que é muito importante. Fui!